E aí, piazada, beleza? Sejam bem-vindos a mais um bike vlog. Por isso que eu vim de luva. Hoje eu tava com aquele rolezão aqui na praça. Sim, só em três rolezão, cabelo rolezão. Bike, vai, tá? Daqui a pouco chega a gente. Hoje estamos de boa. Bike limpa. Friozinho, tempo chuvoso, não tem sol. É cheio de risada. Suporte de peito, e todo mundo gosta de suporte de peito, então vamos trazer com suporte de peito. Eu odeio! É, eu também não gosto muito. Mas escrito eu gosto, então vamos trazer. Tipo, eu não gosto porque quando tu tá dando grau ele fica filmando assim pra cima. Eu gosto mais do suporte de cabeça, né? Mais ruim de levar pra lá e pra cá, mas também fica melhor o vídeo. Olha o que eu tô logo atrás. Vai rápido! Ah, já esqueci aqui. Vem! Cuida! Ai, vai! Só vai que não vem ninguém. Só que eu tô logo atrás. Vai à frente. O maluco é bravo, esse cara é louco! Mas esse cara é louco, né? É louco? Oxi! Bisque Vlog? Igor Bisque Vlog. Pira. Pica. Oxi, chuchu. Ó! Ó! É isso que você tem uma bike full, né?
cara. Eu tenho muito medo de cair em valor. Ó, poste, filha da p. Olhou todo. Ó, oh, eu duvido alguém ir lá do fundo e saltar e sair aqui, ó. Então aí, pesada, finalizando, tem mais um vídeo com sucesso. Deixa aí nos comentários, beleza? Deixa o like, se inscreva e até o próximo vídeo, valeu! E é isso aí.